Pessoal, estamos aqui falando ainda de Rio Info, do que foi esse grande evento, essa histórica 20ª edição. E hoje aqui comigo, com o Paulo batendo papo, trazendo o Henrique Granado da Level Up para dar um panorama para gente de duas coisas. Henrique, como é que foi a participação da Level Up lá como expositor e como é que foi fazer a mágica do Rio Info acontecer? Porque, olha, gente, eu e Paulo somos só o roxinho bonito na frente do Rio Info. Quem fez tudo foi o Henrique. Olha, foi... O Henrique e o Bruno, para o Bruno ficar chateado. O Henrique e o Bruno. Eu e Bruno Monteiro trabalhamos muito e foi praticamente a realização de um sonho para mim. Você sabe que eu canto você para estar junto aí no Rio Info já há muito tempo. Foi um desafio bacana, porque a gente teve pouco tempo para trabalhar, mas ao mesmo tempo acho que foi possível, né, fazer um evento, como você mesmo sempre fala, simples e elegante, É, exatamente. né? Foi bem bacana mesmo. A gente ficou com casa cheia, né? A gente teve a lotação total, teve ingresso esgotado. Acho que foi um grande sucesso pelo tempo que a gente teve para divulgar, né? E tudo mais. Mas também porque o Rio Info tem história, né? Então é óbvio que ia lotar, é óbvio que ia ser um sucesso, mas é importante que a gente pense não só no que a gente está recebendo, mas no que a gente está entregando, né? Então, nossa preocupação foi muito essa, de ter, além do conteúdo muito bacana do Rio, que a curadoria é sempre excepcional, ter também um ambiente onde as pessoas se sentissem confortáveis, onde elas pudessem fazer negócios, onde elas pudessem conhecer gente nova, fazer um networking bacana, e curtindo um ambiente descontraído ao mesmo tempo, né? Que não fosse aquela coisa quadradona. Então, foi muito legal. Tava tão bacana que eu resolvi, como você falou, expor também, né? Colocar o stand da Level Up. Foi bacana, Funcionou. funcionou, É isso que é importante, né? fizemos contatos, fizemos. Já tem coisa sendo fechada para o início do ano que vem, aí contatos Põe na planilha, Alberto. Abate, né? Abate os negócios. Bom Tem coisa saber. legal, tem coisa legal saindo, exatamente. E sim, valeu muito a pena. Eu acho que todos os expositores saíram daqui muito satisfeitos, assim. Eu sou um deles, Claro. inclusive, mas a gente via, né, no rosto das pessoas ali que foi um evento agitado, foi um evento, né, Bacana. animado, bacana, e que todo mundo conseguiu passar o seu material, o seu conteúdo. Então foi, acho que tudo como tem que ser, né? Para nós também funcionou. Alberto te pediu o quê? Que queria entrar como convidado, né? Isso também Né? foi um briefing muito importante, né, do cliente. Eu quero ser só um convidado do meu evento, não quero ter trabalho E não nenhum. tive. E não tive mesmo. Os caras entregaram isso. Foi muito Trabalho bom. você teve, você não teve dor de cabeça, né? Não, Porque é exatamente. impossível também, o evento é a É. cara do Alberto, é a cara do Paulo, não Sempre tinha tem. como não se meter em nada, né? Mas ainda assim a gente tentou fazer de forma que não tivesse dor de cabeça para ninguém e acho que correu tudo bem, né? Ô, Paulo, e aquele ambiente ali no Café Majestic, o pessoal conversando, fazendo negócio, Nossa, ficou muito bom, né? ficou muito bom com a Aquele, banda aquela no armação ali final que ali, eles. Happy Hour também tocando. Nossa, ficou um ambiente muito acolhedor, gostoso mesmo. Ficou ótimo. Exato, exato. Ficou ótimo, muito bom. Olha, Os eu. estandes, né? Porra, muito Muito bem bonitos, feitos, muito bonitos. funcionando. Cara, bonitos, né? Queria inclusive agradecer os nossos fornecedores, né? Porque o pessoal também topou Fala o a nome da galera aí, H2, pode falar. isso, H2, Montage, Venture, fornecedores assim que atenderam a gente com muita prestatividade, com muita eficiência, né? A gente não viu problemas acontecendo. Eventualmente, por exemplo, acontecia quebrou uma prateleira ali por causa do peso do produto. Rapidinho trocava, assim, impressionante como a galera Porque fez. o importante é o seguinte, alguma coisa sempre vai acontecer. O importante é a sua capacidade de De solucionar essas situações, solucionar já. em tempo recorde e que apareça o mínimo possível para quem está curtindo o evento, né? Também, Bom, eu particularmente nem vi pois isso. é, esse é o Também tem importante. outra coisa, o hotel ajudou muito, né, na produção, né? Isso, a estrutura aqui do Fairmont também foi incrível, né? Tudo disponível, tudo rápido, tudo eficiente, foi excelente. Ah, que bom. E uma coisa que só antes da gente fechar esse papo, o Henrique não falou porque está acanhado, mas eu quero dizer a vocês o seguinte, que uma das preocupações que a gente tem dentro do Rio Info é quebrar um pouco aquele ar muito sisudo de ser empresarial. Não, é empresarial, é para fazer negócio,
Mas o ambiente tem que ser leve, tem que ser agradável, tem que ser divertido. Mas, particularmente, uma coisa que eu achei que ficou muito bacana também que a gente fez foi o quiz. Né? Então, aquele quiz ali que dá uma animada na galera, o pessoal gosta de disputar, gosta de se divertir. E pode ser uma tremenda uma ferramenta de divulgação de marketing, né, Henrique? Ou seja, você misturado ali nas perguntas do quiz, você encaixa ali uma pergunta do seu evento, da sua empresa, e vai criando todo um ambiente. Você usa muito isso como... A gente faz bastante. Quiz como... de quiz com um evento corporativo, misturando um pouco de conhecimento de cultura pop, conhecimentos gerais, às vezes, com temas relacionados à empresa, ou às vezes até informações específicas da empresa, para ver quem é que está ligado, né? Também é a hora que a pessoa fala quem é que fez o dever de casa. O que faz com que a pessoa lembre do evento depois é a experiência que ela teve lá. E essa experiência ela tem que ser diferenciada. Porque o que você faz no seu dia a dia, você não lembra. Você não lembra de ter escovado o dente hoje. Porque você escova o dente todo dia do mesmo jeito. Você tem que parar para pensar se escovou, né? E os eventos também não são muito diferentes disso. Você vai sempre naqueles mesmos eventos, você já misturou qual é qual, você já não lembra mais o que você fez em cada um deles. E quando você tem uma experiência memorável, você vai lembrar, pô, o Rio foi maneiro porque eu fiz uma foto com o Batman, uma foto com o Darth Vader, porque eu fiz um quiz, porque a gente ganhou cerveja lá. E teve, assim, sempre tem que ter um diferencialzinho e a gente trabalha muito nisso, né? Todo evento nosso tem que ter um ponto focal ali de diferencial para que o evento fique memorável. Pessoal, se vocês curtiram, e eu espero que vocês tenham curtido bastante o Rio Info, e estejam curtindo aqui esse nosso papo hoje, lembre-se, Level Up, essa turma é 10. A gente volta já já aí. Pessoal, eu estou aqui agora com o Leonardo Soares, ele que é presidente da SEDAI. Leonardo, conta um pouquinho de como funciona a dinâmica de tratamento de esgoto da SEDAI. Bom, hoje a gente tem duas estações principais, grandes estações de tratamento, né? A oeste da Baía de Guanabara, o Guandu, e a leste da Baía de Guanabara, a Laranjal, que vem do sistema Imunana Laranjal. Total de pessoas atendidas e beneficiadas com o tratamento dessa água chega a 11 a 12 milhões quase de pessoas. Se a gente deixasse de gastar na aquisição de carvão ativado, neste ano o equivalente é 165 milhões de reais. Caramba! E deu certo. E esse ano está aí a população do Rio com uma água de excelente qualidade, uma água sem cheiro, uma água sem odor, né? Atingindo em cheio a nossa missão, que era acabar definitivamente com esse problema. Para você que está acompanhando a programação da TV Max, estamos de volta aqui com José Antônio, presidente da Associação Comercial do Estado do Rio de Janeiro. José, conta para a gente qual é a importância da Associação Comercial estar participando diretamente do Rio Info. Muito, porque nós somos muito ligados a todo o tema de tecnologia, temos discutido em vários níveis esse tema, principalmente no poder público. Nós temos sido grandes incentivadores do que se chama aí governo digital, seja a nível municipal, seja a nível estadual, seja principalmente a nível federal. E eu acho que a gente está vivendo aí uma transição dramática para o mundo digital, completamente novo. O Brasil agora acabou de inaugurar a rede 5G. Se a gente for imaginar o impacto dessa rede 5G daqui a 10 anos, a gente não sabe nem como é que a gente trabalhava hoje, está certo? Então, qualquer movimento nesse sentido, e a Rio Info, com a tradição que ela tem aí de 20 anos, ela é uma coisa muito importante. Qualquer coisa ligada à tecnologia, para nós tem uma importância estratégica grande. Para você que está acompanhando a programação aqui na TV Max, estamos de volta. Estou aqui com o Rodrigo Stallone, ele que é diretor da Transfero. Rodrigo, conta para o pessoal de casa. Ele falou a gente um pouquinho sobre criptonegócios. Bom, como eu falei agora há pouco, né, na palestra, o Rio de Janeiro tem um diferencial competitivo muito grande nesse mercado de cripto. A gente tem excelentes homens de negócios, mulheres de negócios também fazendo coisas em cripto. E além dos homens de negócios, a gente também tem um prefeito que apoia muito esse ambiente. E a gente está querendo que o Rio de Janeiro realmente abrace esse diferencial,
esse diferencial competitivo com outras cidades no mundo e trazer cada vez mais criptonegócios para cá. Continuamos aqui com um papo sobre o Rio Info 2022, a histórica 20ª edição. E agora o convidado é o Rodrigo Bandeira. E o Rodrigo esteve aqui, palestrou, fez muitos contatos, conversou com a turma, veio representando a ABECOM. Rodrigo, como é que foi o Rio Info 2022 para você? Bom, prazer estar aqui novamente conversando com vocês. E agora com o Paulo. Um evento fantástico para quem buscou conexões, para quem buscou tecnologia e para quem buscou, né, o que vai haver amanhã de melhor, de mais tecnológico para trazer negócios para sua empresa, para os seus serviços, até mesmo até insights, né, boas ideias de negócio. O Rio Info cumpriu a sua missão, como vem cumprindo ao longo dos últimos anos. Enfim, o comércio eletrônico faz parte desse catálogo de possibilidades que o Rio Info apresenta, né? A gente fica muito honrado aqui em participar. Muita ênfase, né? A gente teve uma trilha... Uma trilha de varejo. Dedicada, né? Ao varejo. Dedicada ao varejo. Com muita gente do e-commerce ali, né? Um evento já tradicional para cariocas e para o Brasil inteiro. Então, assim, já ansioso para a próxima edição, já. É, que vem aí a edição 2023, a 21ª. E, sem dúvida nenhuma, a gente está preparando aí um projeto para o ano que vem, bem, acho que vai ser uma bela de uma surpresa, mas o importante para a gente, né, Paulo, são os parceiros, a participação de instituições e de pessoas e palestrantes como o Rodrigo, né, que vem aqui, dá um recado, empresta a sua experiência, fazem contatos. Participam, foi ótimo. O que você viu de diferente, você que vai a vários eventos, a ABECOM tá em tudo. Bom, diferente você... até dos próprios eventos que a gente realiza, né? Essa condição múltipla da Rio Info é que eu acho que é bem interessante, porque você tem a atuação em ramos diferentes do negócio, envolvendo o digital, envolvendo o próprio mercado tradicional. Então, você vai do agro ao varejo tradicional, assim, um piscar de olhos, com muita gente importante reunida, até mesmo as autoridades presentes, né? Porque são aqueles que vão ter que pensar, né, legalmente, como vão regular esses mercados, ou o que é necessário mudar. Então, assim, esse grande paralelo que o Rio Info faz, tudo junto num único evento, eu acho que é o grande diferencial do negócio, é você atender a áreas diferentes, pensando em tecnologia, futuro, network e contatos. Rio Info sempre foi isso, né? Não, assim, o Paulo... Eu acho que uma coisa que eu sempre gosto de falar muito sobre o Rio Info é aquele tripé onde o Rio Info se apoia. As pessoas vão muito para o Rio Info e já sabem que o conteúdo vai ser bom. Nem importa direito. Né? É uma coisa que a gente tenta melhorar, evidente, a gente precisa melhorar em relação a isso. A comunicação, né? Conteúdo, a divulgação. Mas as pessoas já vão porque sabem que o conteúdo vai ser bom. Né? A outra coisa também que eu acho que é bacana é o fato do Rio Info trazer um ambiente propício para essas conexões, para esses encontros, para os papos de negócio, para uma atualização, né, de tendências do que vai acontecer, mas principalmente pela qualidade tanto dos palestrantes quanto dos participantes. Isso daí eu acho realmente é o grande diferencial do Rio Info. São as pessoas que estão dentro do Rio Info. Isso daí faz toda a diferença. Palestrantes como o Rodrigo e outros tantos que nós tivemos, a turma que veio, que assistiu, que participou, que curtiu, eu acho que isso daí realmente é o grande diferencial do Rio Info. E para a gente ter, do campo institucional, o apoio da ABECOM, né, que já há anos, né, Rodrigo, que está aqui, muito tempo já apoiando o Rio Info, organizando, né? Não é de hoje também. A gente tem esse privilégio de estar com vocês. Exatamente, isso daí para a gente é uma honra. E ter também, não só, o que eu falo muito com o pessoal, é o seguinte, não é só botar o selinho ali e dizer que está apoiando o Rio Info. É botar a mão na massa. E principalmente, Rodrigo, quando você está lá e você empresta a sua experiência, o seu conhecimento para a turma que está lá dentro, isso daí faz toda a diferença do mundo. Acho que é participar de um momento de negócios onde você tem novos encontros e reencontros. Principalmente esse ano a edição foi marcada por reencontros. Sim. A gente veio aí num período longo, sem eventos, então
foi uma edição... O pessoal já não se via há algum tempo. Foi uma edição que teve sequer, né, olha, especial só, também. Muita gente ali, eu não tinha contato assim, pessoal, há 3 anos, assim, e é bizarro isso, né? Porque... pois é. Que bom que voltou. Que bom que voltou. Que bom que voltou. E olha, pessoal, espero que vocês estejam curtindo aí o nosso papo sobre Rio Info, e a gente volta já já. Para você que está ligado aqui na programação da TV Max, estamos de volta no maior evento de tecnologia e negócios do Brasil, Rio Info 2022. Estou aqui agora com Eduardo Diniz, ele que é presidente da Sicoob. Conta para a gente um pouquinho os benefícios de empreender e investir no financeiro no mercado digital. Nós somos do Sicoob Empresas, né? O Sicoob Empresas é uma singular do sistema Sicoob Rio. Eu sou presidente do Sicoob Empresas, sou membro do Conselho de Administração do Sicoob Rio. Quem está participando desse evento é o Sicoob Rio, né, que é a nossa central do estado do Rio de Janeiro. Nós somos o maior sistema financeiro cooperativo do Brasil, onde a gente, através de nossos produtos e serviços financeiros, como conta corrente, aplicações, serviços de cobrança, adquirência, cartão de crédito, a gente possui uma gama de serviços que a gente pode oferecer os diferenciais de um banco cooperativo para pessoas físicas e jurídicas em todo o Brasil. O Rio Info é nosso associado, né, já há mais de 20 anos. E a gente faz muita questão de participar desses eventos, que é onde a gente pode disseminar essa cultura de inovação, de tecnologia do nosso estado do Rio de Janeiro. É muito importante essa participação. Esperamos ainda estar juntos há muitos anos ainda daqui para frente. Para você que está acompanhando a programação aqui na TV Max, eu sou Diane Tartarini e estamos de volta aqui no Rio Info 2022, falando de tecnologia e saúde, aqui com Danilo Zimmermann, ele que é diretor-geral de tecnologia e transformação digital da DASA. Danilo, você falou um pouquinho lá dentro sobre um modelo baseado na inteligência de dados para facilitar os médicos e os pacientes. Conta um pouquinho desse desafio para a consolidação da DASA em si. Legal, Jennifer. A saúde no Brasil ela é muito fragmentada, então o grande desafio é interconectar esses dados, né, integrar toda a jornada. Na DASA isso ainda é maior o desafio, porque nós temos várias aquisições sendo realizadas de empresas, além da nossa operação atual. Então, uma estratégia bem acertada de arquitetura de tecnologia e inteligência de dados está levando a gente a trabalhar muito mais com predição, prevenção, e com isso focar na saúde dos nossos pacientes e não só na doença. Dando continuidade ao papo sobre Rio Info, nesse encerramento, vamos falar bastante aqui sobre a participação da Simples na histórica 20ª edição, nesse Conexão 21 muito especial. Rauan, você é de casa, né? Não vou nem agradecer você estar participando. Como é que foi estar no Rio Info nessa edição de 2022 tão especial para a gente, né? Como é que foi estar lá como curador, como expositor, como participante, como palestrante? Bom, primeiro, Alberto e Paulo, obrigado pelo convite de participar mais um ano, né, do Rio Info. A Simples apoia o Rio Info desde 2019. Né, a gente tinha feito a curadoria de conteúdo em 2021, nas edições online, e essa primeira edição... Presencial, né? Que a gente fez. E, bom, a gente ficou muito, muito animado, muito satisfeito. O retorno das pessoas que participaram foi muito positivo também. Acredito que a tarefa, né, eu falei isso desde o início, a tarefa de honrar a história do Rio Info com curadoria de conteúdo de qualidade, a gente conseguiu fazer. Foi muito bom mesmo. Todo mundo que participou ali, assistiu a Vertical de Varejo, tanto participando como palestrante ou nas mesas redondas, também gostou muito do conteúdo. Então, Raul, quero até fazer aqui um parênteses. A gente não conseguiu juntar a turma toda hoje aqui para gravar, mas também falar aí da Vertical de Saneamento, comandada pela SEDAI, aí, agradecer na pessoa do Léo, o pessoal da DASA falando sobre saúde, aí, que comandado, o time todo comandado pelo Danilo Zimmermann, né? E também o pessoal do Criptonegócios, comandado pela Transfera, o Guilherme, o Cláudio, o Thiago, o Rodrigo Stallone também, foi 10. Desculpa. Não, e eu aproveitar também o Jairo, que participou também da Sem dúvida nenhuma, o Jairo foi muito, campeão. Muito importante, né? Dar um frio na barriga trabalhar
do lado do Jairo, com 300 mil anos de experiência. Mas foi, acho que foi muito positivo, assim. Já teve gente querendo se convidar para a próxima edição. Isso é ótimo. Então, querendo falar, é melhor querendo palestrar. Não é melhor sinal, né, Paulo? Sim. Então é bom que a gente já sai de um pensando no próximo. Fala, Paulinho. Mas e o que importa? É isso que eu ia perguntar. Negócio. Negócio. Assim, objetivamente. A Dani quer saber. Bom, a Dani é a sócia dele, é quem manda nele, gente. Bom, foi muito produtivo de negócio, sim. É, tá bem recente ainda, então não tem como afirmar um negócio fechado por conta ali, mas gerou, sim, novas oportunidades, algumas oportunidades que já estavam em andamento, a gente conseguiu acelerar ali com os contatos, com o network. Então, sim, o saldo foi muito positivo para os negócios também. Isso é ótimo. Assim, eu entendo muito o Rio Info como sendo esse catalisador, sabe, o Rauan, de estar aproximando as pessoas. Claro que a gente entende que o ciclo dessas negociações, ele não é um ciclo curto, sim, ele demora um pouquinho mais, mas você... Ou dar início num ciclo, ou acelerar um ciclo ali dentro do Rio Info, é o que o Rio Info se propõe. É o que a gente ouve muito, né? É o que a gente ouve muito. Começa ali no Rio Info, às vezes leva até 8 anos, né? O Rui, né? O Rui mesmo, por exemplo, o Rui me apresentou um contato, que a gente começou a conversar. Na terça-feira, logo após o Rio Info, tive uma reunião com o Rui. A gente está conversando de expandir, né, para a Europa. E aí o Rui tá conversando para fazer esse braço, né, para a gente lá em Portugal. Então, isso foi um negócio muito bom que a gente estava já querendo. A gente já tinha começado esse processo de exportação, a gente já trabalha internacionalmente há algum tempo. E o Rui é um cara que agora vai poder catalisar, acelerar esse processo aí para a gente. Aí foi bom, já tinha conhecido ele aqui no Conexão 21 também, né? É verdade. E aí, na terça-feira, a gente almoçou e tudo mais, foi muito bom. E já tinha tomado um café também, no Café Majestique. O Rui foi lá na Casa da Inovação? Foi. O Rui conheceu a nosso, sede da Simples. Nosso pequeno espaço de inovação. Ou seja... Foi na planilha, dominou, Paulo. Dominou o Rui, né? Dominou o Rui, né? A Europa está dominada. Europa está dominada. Portugal, Espanha... Mas o Rui é muito gente boa e foi muito legal, assim. Trouxe bastante... Tem bastante experiência, né? Então, deu bastante segurança pra gente nisso também. Então, foi bom. A gente tanto ganhou, né, cliente, mas também virou cliente de... Né? Por exemplo, gerou negócio, muito... né? Tem? Isso que é importante. Isso que é importante. Bom, pessoal, olha, estamos chegando ao fim aqui desse nosso bate-papo sobre Rio Info, nesse Conexão 21 especial. Espero que vocês tenham curtido. Espero que vocês fiquem ligados aqui na TV Max para saber das coisas do Rio Info. Muito em breve a gente vai disponibilizar os conteúdos das palestras, então fiquem sintonizados e até a próxima. Obrigado, Rauan, obrigado, Paulo. Valeu. Valeu.